Em cada linha, uma palavra de amor, conforto e principalmente gratidão. Tenho por meio desta carta me expressar e agradecer o seu trabalho prestado à sociedade diante desse cenário pandêmico mundial. O Ricardo é médico, trabalha no gabinete de crise do Agarram, está na linha de frente no combate da Covid-19. Sempre que pode, dá uma lidinha na carta que recebeu. É uma forma de aliviar a tensão. Recebendo essa carta dentro de uma tragédia pessoal, na perda de um tio que também era médico e que foi fonte de inspiração para mim fazer medicina, é uma forma de ter ânimo para dar continuidade. O projeto Cartas Solidárias é uma parceria da UNB com o Correio Brasiliense, um grupo do Comitê de Saúde Mental e Apoio Psicossocial da Universidade, recebe, seleciona e entrega as cartinhas que são dedicadas aos profissionais de saúde. As Cartas Solidárias constituem-se em um instrumento de cuidado para quem as recebe, em um momento de tanta incerteza e insegurança, para quem as escreve, as cartas solidárias constituem-se num convite ao protagonismo e à entrada em uma rede bonita de solidariedade, afeto e compromisso com o humano. Para participar do projeto, é só mandar um e-mail para cartas.nbcb@gmail.com. No assunto, coloque Cartas Solidárias CB. E nas redes sociais, compartilhe a mensagem de afeto usando a hashtag Você Não Está Sozinha, Você Não Está Sozinho. As cartas também serão publicadas no site do jornal para dar uma força positiva diante de um momento tão difícil para todo mundo. O sentimento em escrever uma das cartas, participar da organização do projeto, é de muita satisfação, por indiretamente estar passando força a esses profissionais e reconhecimento. Fazer parte de um todo que presta atenção e assistência à saúde das pessoas é muito honroso para mim.